Bota a cara aí, pô. Espia, jovem. Espia pro pai. Olha a outra aqui. Toma! Olha! Espia! Dá uma espiadinha! Wait a moment. Give me a sec. Watch out, there's a guy behind you. Come this way. There's a guy behind you. On the other store. Watch out. On the electronic store. Vai pra melhor arma desse jogo. Watch out! Up there! Bem-vindos a mais uma Estreta.